Olá, tudo bem? Então hoje eu vou estar continuando aqui, tá? Com meu centrinho de mesa, tá bom? E aqui eu parei na carreira 10, tá? Então a primeira parte do vídeo está aí na descrição, ok? Então aqui, continuando, tá? Eu vou fazer a carreira 11, tá bom? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas, ok? Vou dar duas laçadas, vou vir aqui no espaço seguinte, tá? Faço um ponto alto duplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas, vim aqui no próximo espaço. Faço um ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vem no próximo espaço, um ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Eu venho aqui, tá? Aqui eu vou repetir três pontos altos duplos. Fechados juntos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui eu faço novamente uma bolinha de três pontos altos fechados juntos. Ok? Aqui. Agora é só repetir ao contrário aqui, ó. Tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas, um ponto alto duplo no próximo espaço. Aí eu faço mais seis correntinhas e um ponto alto duplo no próximo espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas e um ponto alto duplo no próximo espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Aqui eu continuo, tá? Sempre dando a volta, ó. No próximo espaço, um ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui eu sigo fazendo normalmente um ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis correntinhas e aqui o ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui eu vou repetir, né? A mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Então é assim que eu vou continuar a volta inteira. Para terminar, faço três correntinhas, tá? Aqui eu vou contar um, dois, três. Aqui na quarta correntinha eu faço um ponto alto. Agora eu vou fazer a carreira número 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Eu venho aqui nesse próximo espaço, tá? E aqui eu faço um ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas e um ponto alto duplo no próximo espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas e um ponto alto duplo no próximo espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas e um ponto alto duplo aqui nesse espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas e um ponto alto duplo aqui nesse espaço, tá? E é só seguir fazendo assim. Para cada espaço, eu faço um ponto alto duplo separado de seis correntinhas. E vou dar a volta desta forma. Então, chegando aqui no final. Uma, duas, três correntinhas,
Eu conto aqui, um, dois, três, aqui na quarta correntinha, eu faço um ponto alto, tá? Então, agora a gente vai fazer a carreira número 13. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 correntinhas, tá? Vou dar duas laçadas aqui no primeiro espaço. Vou fazer um ponto alto duplo, ok? Agora, ao invés, né, de eu trabalhar com seis correntinhas, eu vou aumentar duas correntinhas aqui, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. No próximo espaço, um ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. E no espaço, um ponto alto duplo. É assim que eu vou seguir fazendo, tá? Esta carreira, ok? Fazendo esses aumentos. Para terminar essa carreira, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou dar duas laçadas. Vou contar um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, eu faço um ponto alto duplo, ok? Vai ficar assim. Agora eu vou fazer a carreira número 14. Subo quatro correntinhas, dou duas laçadas aqui mesmo, nesse mesmo lugar. Vou fazer dois pontos altos duplos, sem terminar, e arremato. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Nesse primeiro espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Nesse próximo espaço, eu vou fazer aqui, ó, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Um, dois, três, quatro correntinhas. Nesse próximo espaço, um ponto baixo, tá? Um, dois, três, quatro correntinhas. Nesse próximo espaço, vou dar duas laçadas aqui nesse espaço. Faço uma bolinha de três pontos altos duplos, fechados juntos. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E novamente mais uma bolinha aqui nesse mesmo espaço, tá? Três pontos altos duplos, fechados juntos. Agora eu vou repetir novamente. Um, dois, três, quatro correntinhas. Nesse espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Nesse próximo espaço, eu faço um leque de sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro correntinhas. Nesse próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. E nesse próximo, eu faço a bolinha, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira. É muito fácil. Olha só. Só terminar essa bolinha. Vai ficar assim, ó. Intercalado, tá? Uma vez a bolinha, uma vez o leque. Uma vez a bolinha, uma vez o leque. Para terminar a carreira, eu faço duas correntinhas, tá? Vou dar uma laçada, pego aqui assim desta forma. OK? E faço um ponto alto para terminar, tá? Aqui assim. Agora eu vou fazer a carreira número 15. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Dou duas laçadas, venho aqui nessa bolinha e vou repetir aqui três pontos altos duplos, fechados juntos, tá? Dois e aqui três, ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas.
Eu venho aqui nesse espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Eu pulo um ponto, venho aqui no seguinte, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um ponto, venho no seguinte, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um ponto, venho no seguinte, um ponto baixo. Tá? Vai ficar assim. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas aqui nesse espaço. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Duas laçadas, venho aqui na bolinha e vou repetir a bolinha. Três pontos altos duplos, fechados juntos, tá? Aqui, dois e três. Ok? Faço uma, duas, três, quatro correntinhas, um ponto alto aqui nesse espaço. Um, dois, três, quatro correntinhas e uma bolinha aqui na próxima bolinha. Três pontos altos duplos, fechados juntos. Ok? Aí eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Vem aqui nesse espaço, um ponto baixo. Agora é só repetir, tá? Duas, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um ponto, vem aqui no seguinte. E eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, tá? E é dessa forma que eu vou seguir fazendo a volta inteira. Então, aqui para terminar, uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui eu conto um, dois, aqui no terceiro eu faço um ponto baixíssimo. Carreira 16, uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Aqui eu vou repetir a minha bolinha. Três pontos altos duplos, fechados juntos. Um, dois, três, quatro correntinhas. Venho nessa primeira argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Cinco correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui eu vou repetir a bolinha. Três pontos altos duplos, fechados juntos, tá? Dois e três. Ok? Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Aqui no ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo. Então, agora é só repetir novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Aqui uma bolinha, três pontos altos duplos, fechados juntos, aqui dois e três, ok? Um, dois, três, quatro correntinhas, aqui um ponto baixo, tá? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, aqui no próximo espaço um ponto baixo. Três, quatro, cinco, um ponto baixo no próximo espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, um ponto baixo no próximo espaço. Um, dois, três, quatro, quatro correntinhas. E aqui eu vou repetir a minha bolinha. Então, é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Olha só, vai ficando assim, tá?
Então, aqui para terminar, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vem aqui no ponto baixo onde eu iniciei, faço um ponto baixíssimo, tá? Então, para começar a carreira 17, eu venho aqui no espaço, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha e aqui mesmo um ponto baixo. Agora eu vou aumentar duas correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas, ok? Eu venho aqui e faço minha bolinha. 3 pontos altos, duplos, fechados juntos. Ok? 1, 2, 3, 4 correntinhas. Venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Venho aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Agora aqui eu vou repetir, tá? A minha bolinha. 3 pontos altos duplos, fechados juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço, um ponto baixo, ok? Passo para o próximo espaço, um ponto baixo. Agora é só repetir novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. Aqui eu faço minha bolinha. 3 pontos altos duplos, fechados juntos. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Aqui eu faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. E aqui eu faço novamente a minha bolinha, tá? Vai ficando assim, ó. Deixa eu marcar aqui pra vocês verem, tá? Assim. Aqui para terminar, vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. Eu venho aqui na argolinha e faço um ponto baixo, tá? E aqui no ponto baixo, eu faço um ponto baixíssimo, ok? Eu vou entrar aqui nesse espaço, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha, aqui eu faço um ponto baixo e novamente um ponto baixo. Agora eu vou aumentar mais duas correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Duas laçadas, venho aqui na bolinha e vou repetir a bolinha, tá? 3 pontos altos duplos, fechados juntos. Aqui, 2 e 3. E arremato. Agora eu faço 1, 2, 3, 4 correntinhas. Venho aqui na argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Venho aqui na argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. E vou repetir aqui a bolinha, tá? 3 pontos altos duplos, fechados juntos. 2, 3. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Eu venho aqui nesse primeiro espaço, faço um ponto baixo, aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas, passo para o próximo espaço,
um ponto baixo e novamente um ponto baixo, tá bom? É assim que eu vou seguir fazendo esta carreira, tá? Olha só. Então, aqui na argolinha, eu fiz dois pontos baixos, tá? Para terminar, eu faço uma correntinha. Vem aqui no ponto baixo onde eu iniciei e faço meio ponto alto, ok? Uma correntinha. Agora eu vou fazer a carreira número 19, tá? Aqui eu faço um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Ok? Faço aqui a minha bolinha, em cima da bolinha. Então, aqui três pontos altos duplos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui nessa argolinha, um ponto baixo. Agora eu vou repetir ao contrário, quatro correntinhas. E aqui uma bolinha, tá? Em cima da bolinha. Três pontos altos duplos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Eu venho aqui onde tem três correntinhas, faço um ponto baixo, novamente um ponto baixo. Aí eu subo novamente 15 correntinhas, faço a bolinha, tá bom? E assim por diante, tá? E vai ficando assim, ó. Então aqui para terminar, eu fiz as 15 correntinhas, venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Aqui onde eu iniciei, vou fazer um ponto baixíssimo. Daqui mesmo, eu vou fazer a carreira número 20. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vem nesse espaço, faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Novamente, nesse mesmo espaço, um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco. Novamente aqui nesse mesmo espaço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Faço aqui a minha bolinha, tá? De três pontos altos duplos fechados juntos. Aqui dois e três. Uma, duas, três correntinhas. Aqui na próxima bolinha vou fazer outra bolinha. Três pontos altos duplos fechados juntos. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui nesse espaço, um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco. Um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora eu vou prender aqui no ponto baixo. Então tem esse primeiro aqui no segundo. Eu prendo com um ponto baixíssimo, tá? Então nesse espaço aqui que tem 15 correntinhas, eu vou ficar com três argolinhas, tá? Olha só, um, dois, três, ok? Bom, então aqui ela está terminada, tá? Contando desta pontinha aqui até a outra ponta, tá? Ela tem 55 centímetros sem engomar, tá? Se você for engomar, mais ou menos, ela pode chegar um pouquinho mais de 70 centímetros, ok? E olha só, vocês podem estar usando esta florzinha, né, para decorar, tá bom? Ou você pode pôr aqui uma no centro, né? Com uma outra cor, né? Que chama mais atenção. Você pode colocar a florzinha aqui em cada ponta. Vai ficar bem bonitinho, tá bom? Olha só. Ou esta, ou esta.
tá? Aí você pode colocar uma folhinha também, né, para dar um tchan a mais, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não dá para mim mostrar inteira aqui para vocês, então eu vou postar uma foto aí para vocês dar uma olhadinha, tá bom? Ela inteira, ok? Então é isso. Se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.